Olá meninas, hoje eu vou ensinar para vocês a fazer o cabo da bandeja. Ele é todo feito em crochê, em ponto baixo, e ele é oco por dentro, não vai enchimento. Para confeccionar ele, vamos usar a agulha Duna, número 2,5, e o fio Duna na cor branca. Vamos começar? Para iniciar ele, vamos fazer 10 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E vamos fechar o anelzinho com ponto baixíssimo. Em cada correntinha, vamos fazer um ponto baixo. Serão 10 pontos baixos no total. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, 10. E não vamos fechar a carreira. Nós vamos trabalhar todas em carreiras circulares, sem fechar com ponto baixíssimo. O segredo do cabo é trabalhar nas perninhas do ponto baixo. Quando a gente faz o ponto baixo, que é a base, onde a gente sempre pega. E aqui embaixo vai ter duas perninhas. Nós vamos trabalhar sempre na segunda perninha. É como se fosse fazer um ponto em alto relevo pegando pela frente, só que vamos utilizar só uma das perninhas. Nós vamos trabalhar esse mesmo ponto por 18 centímetros, que é o tamanho ideal para o cabo. Meio complicadinho de fazer, mas fica um efeito bem bonito. Por fora ele vai começando a ficar o torcido e por dentro uma espiral. Esse espiral é a base do ponto baixo que vai ficando para dentro. Nós vamos trabalhar sempre pegando a parte de fora, a perninha dele. Quando completar os 18 centímetros, para fazer o acabamento, nós vamos fazer um ponto baixíssimo no mesmo lugar onde estava fazendo o ponto baixo e arrematar. Depois, para costurar na bandeja, é só arcar ele e costurar de baixo para cima, que ele vai ficar mais resistente.